Estou aqui com o mestre Zé, olha. Olha o que é uma escada. Olha como é que faz uma escada. Já viste como é que se faz uma escada? Para os grandes, hein? Para aqueles 5 quilos para cima. Já virou outra vez para ali.
entraram agora aqui os besugos. A arca já está com flor. Tem um peixinho já. Uma arcazinha. E é bacana. E atrás já saíram os parguetes. Vamos lá ver como é que se acaba. Mais um zoinho, e uma Sofia. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Este é um bichinho. Ah, vamos zoinho. Um bichinho. Ah, eles querem lula. Tem aqui uma linha de alguém.
bolinha. É esta. Seca da chapa, olha lá.
tiraste o meu cabelo assim, armadilhas, olha esta aqui, olha os dentes desta, parece que andou a fumar. Não vai dar dentista não, olha lá vai. Ó Zé, está ali qualquer coisa branca, ali, ali.